Aí, galera. Faz aí a ideia. Tanto de pau que nós chegamos aqui, ó. 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 pau lá. Fora os que tem. Tem um grossão desse tamanho. Tem mais 12. Vai dar 22 pau. E um grossão e um no grossão Enzo. meu lá. Que eu vou colocar no Enzo lá no dia. Aqui, galera, vocês vão ver, assistir o vídeo que nós vamos fazer. Fogueira de São João do Eldorado. Curte, comenta e segue nós aí. Você vê a fogueira aí no dia 24, dia de São João. Eu vou dançar, mano. Não. É só um passinho pra vocês ver como é que vai ser. Tchau, tchau. Pô, vai pensar que tá fazendo macumba aqui. Corta.